Deu uma Zimbabwe, sei. Tava Friday pra Austrália. Friday pra Austrália, seguro. Ah, gente, já garo tchau. A ver o abriu, a ver o abriu, o fábio. Ras, tá aí no ar. Ah, mas! Cuidei, meu irmão. Tá aí no ar, tchau, mano. Mais, mano! Rosa Mariga, Rosa Pamparamiga, Rosa Nagatini, o Pará. Mira, Jamal. Rosa Paramiga. Rosa Jigo Paramiga. Mas vamos para o Yadzi Zemi. Mas vamos para o Yadzi Zá. Mas vamos para o... Oh, man. Man. Oh, Rosa. Oh, man. Mas vamos para o Yadzi Zá. Você não achou nenhuma parte de sol, Rosa? Eu mas vou para o Yadzi Zá. Deixa eu mostrar o que eu fiz. Oh. Nós vamos ver se eu vou... Pô, nós vamos para o Yadzi Zá. Vamos agora gravar só para ter boa energia, mas vamos tirar a zara. Rosa, gata tem uma mãe na show na segunda. Gata vai dar a show. Cara, vou ganhar o nome no juros e luz. Aí, vou falar, cara, vou ganhar. Cara, vou ganhar. Amanhã, as homens vão fazer a segunda. Amanhã, as homens vão fazer a segunda, mas vamos ver. Mujer, ele que assiste me ouvir. Mujer, ele que ouvir. Mujer, ele que ouvir. Já, ah, já vai dar a segunda. Aí, eu dar a segunda, eu vou dar a Tchau, pai, tchau, tchau, que era abdera, mas ia. Mano! Bruno de mano! E hoje você, mano, eu acho que uma parte não é na Egipto, vou dar uma torre na Egipto. Tchau, de Nigeria, o Rio é parte, mano. Hoje você, mano. Hoje na ganhara, mano, mora. Mora a missa, sabe, mano, de curudo, mano, agora de curudo, sou, mano, a missa, sabe, essa base, sou. Curudo, mano. A parte é isso, mano. Hoje na ganhara, ah, depende da sua fute, a doer como? Mora a desa, a sua pata, a doer como? A do ego! Ele! Rosa Maria! Ei, Dave! Rosa Maria, você é one word! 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 Você Diferentinho, mano. Jamal, Rosa G. Metalinha, right? Eh, da defesa uma junior, eu adunço. Tens tu, eu não fui nenhum fez o América, só de Tyrone. Tyrone, acho que ele chama de G, eu sou de Piga. Só até bem, acho que é Tyrone, mano, G. Mas junior G, hoje pensanha, hoje, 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 Hoje saca chie saca saca mudar acho que é para ter isso já mandou nisso mo com anos o mano ah saca chie de nós já mandou para fazer isso pedir a hora mano hora para fazer isso ter a hora ah saca mo de nós já mandou para o mano chivan anos saca de nós já mandou pedir a hora para ter o mano ah saca de nós já mandou um combo hora saca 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 para já mandou um combo lá ah não combo lá hora de saca de nós hora mais é na big boy hora nas bands hora mano ah saca de nós hora de Mas me deu burro hoje, zera um beiro ouro. Sala, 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 sala. Rosa Manar, para ver o tarinha aí, uga. Terro na gafaru, ama, prega, zé, uru. Uruzo, mano, muda de mira. Suena, terro. What's wrong with your niggas, babe? What's wrong with your niggas? Why can't you speak English, man? Why can't you speak a language that everybody can understand? What's wrong with you? Saga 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 that's all I can hear that's all I can hear niggas saga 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 babe what's wrong with you what's wrong with you man you need to stop with that mama jamba shaka Zulu language man saga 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 oh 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 you want something to saga saga on you want something to saga saga on why don't you saga saga on these nuts niggas why don't you saga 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 on these nuts nigga why don't you Sama on these nuts, nigga! Sama on these nuts, nigga! Jamal! Oh, you man! We're not jamming, man! Well, we're not gonna chill out, go, man! I didn't finish the food. I didn't finish
Man, that's a good one. Good.